Aposto que ela é a pessoa mais legal, calorosa e gentil que existe no mundo. Sem pegadas pra seguir. Um reino de isolamento. E a rainha está aqui. A tempestade vem chegando e já não sei. Não consegui conter, bem que eu tentei. Não podem vir, não podem ver. Sempre a boa menina deve ser. Encobrir, não sentir, nunca saberão. De longe tudo muda, parece ser bem menor. Os medos que me controlavam, não vejo ao meu redor. É hora de experimentar os meus limites, vou testar a liberdade. Pra mim, como uma pedra.